E aí pessoal sejam todos bem-vindos ao canal. É, este vídeo de hoje eu vou gravar sem aparecer no caso, vou gravar aqui sem aparecer a minha imagem e vou falar aqui sobre talento de arma, que é uma coisa nova que vem no jogo. Que eu não soltei eu, eu da minha parte não soltei nada porque é uma coisa bastante simples, mas como eu vi gente perguntando sobre isso, eu vou gravar esse vídeo breve. Talento de Armas pode vir aqui. Talento de arma. Aqui, os talentos de Armas são divididos em seis classes. E essas seis classes são as classes onde as armas se enquadram. Por exemplo, da Caída da Futurista, Horácia da classe Concha Viva, Sombra Vermelha da classe, classe Ancestral. E é, você tem que upar, no caso aqui, olha, a linha de atualização dela até chegar nos 50. No caso aqui é, acredito que ele fala no caso. Sério. Aqui ele fala sério. Mas pode, pode. A linha de evolução aqui da arma. Pode falar que a linha de evolução. Por exemplo, tem que voltar 10, 10, 10, 10, 10. chegar aqui, se ele chegou nos 50. que é 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10 são 50. Quando chegar nos 50, você libera aqui o primeiro poder do talento aqui de cada. Cada classe dessa pode ser ancestral, concha viva, futurista, vida ou mágica. E vocês podem observar aqui uma pequena questãozinha. Ó, tá vendo? Tem alguns que tá liberado, tem outros que não. Por quê? Só vai conseguir liberar quando você chegar nos 50, igual que eu te falei. Você vai conseguir com o par do primário pro intermediário, por exemplo. Quando você, no caso, para todos ali, no caso ali, ó, você pode até observar uma mensagem, uma mensagem bastante específica, ó. Todos os primários talentos atingem nível 40 para desbloquear. Eu vi muita gente com engano. Não preciso colocar todos no máximo. Todos tem que estar pelo menos no 40. É basicamente liberar até aqui, ó. É esse slot aqui, ó. É, ele que é o primeiro. Ó, tem o segundo a trancar. O terceiro e o quarto. Nesse caso, dessa é daqui. Como no caso minha ancestral. Que é a arma que eu uso que já está tudo liberado. Eu teria que liberar até essa daqui, ó. que dá a Você pode observar aqui, ó. Tem tipo uma flechinha. Aí eu teria que liberar da concha viva até o mesmo ponto. A concha viva, no caso, você pode observar que tá liberado algumas coisas. O eu não mexi. Vida, entendeu? Mágico. Tem que efetuar, completar a linha de evolução. Tá mais evoluída é a ancestral e a biológica. Já tá aqui, ó. Vai chegando ali. Na verdade, você pode. E como é que você. Você pode observar que a linha é essa. E como é que você evolui? A minha ancestral não tem como mostrar pra você. Entendeu? Mas vamos pegar aqui a da linha biológica. Você pegar aqui da linha biológica, que tem aqui que eu guardei para gravar a vídeo, ó. É resistência F2,39. Esse aqui só vai contar se você tiver com uma arma biológica. Entendeu? Da classificação de talento biológico. você pensar que, eu estou upando, estou aumentando aqui minha resistência a efeito. Não, só vai contar se você tiver com a arma do, da classe ali de talento biológico. Você pode observar ali que nem vai somar FC, ó, tá vendo? Não está somando FC. Por quê? Porque eu tô com a arma ali da classificação ali ancestral. E posso até provar aqui para vocês. Vamos ver aqui, ó. Biológico, biológico. Vou vir aqui na vou. Engrenagem. O peixinho Xian. Pa. Holder. Vou o Xian. Vou aqui em talento de arma. Ainda vou aqui na biológica Novamente, agora eu vou upar aqui com vocês, ó. Viu? Aumentou o FC. Por quê? Porque eu tô com a arma que da classificação ali biológico. Então, basicamente você tem que e o aqui, essa linha e já sei que várias pessoas vão perguntar como é que onde pega os fragmentos para upar Você pega aqui nessa instância de caçador de tesouro Eles vão fazer tudo normal, entendeu? É vocês completar ali o nível inicial ali, depois você vai aumentando porque intermediário, entendeu? E vai um, um difícil Até vocês deixar tudo no level 40. Essa é uma explicação bastante rápida do funcionamento entendeu? do talento de arma aqui. Basicamente, para esclarecer as dúvidas, algumas coisas que as pessoas perguntavam, não é mesmo? Por exemplo, comente nos comentários do YouTube. As habilidades, não vou entrar em de detalhe nesse vídeo, vamos ficar cumprido. Mas, caso vocês quiserem, eu posso trazer para vocês depois. Até mesmo porque eu não tenho inscrição de que faz todas as habilidades aqui. Beleza? É, e esse era o vídeo de hoje. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com o pessoal de sua guilda, principalmente quem for servidor novo, pra estar tá sabendo mais dessas notícias que eu tô soltando aqui, beleza? E. Até mais, pessoal!